Aí galera, tô aqui em Caldas Novas, meus viajantes. Olha só, isso aqui é um hotel em Caldas Novas, é o Golden Dolphin Supreme. Olha o tanto de piscina que tem. Algumas dessas piscinas são aquecidas. Olha só, esse aqui é o outro lado do hotel, tem construção, mas ele é igualzinho o lado que eu tô. Olha o tanto que é bacana. Hoje é uma quarta-feira em agosto. Agosto é a melhor época para você vir, você consegue a diária de hotel por R$ 170. E tá vendo? Pouca gente. Agosto, eu prefiro vir na temporada que tem pouca gente, né? Que aí você pode desfrutar mais e é mais barato. E você vê que loucura. Isso aqui é um hotel, não é nenhum dos water park. E olha como é que é as piscinas. Você vindo pra cá, muitas vezes você não precisa nem nos parques. Porque essas piscinas têm água aquecida, você pode curtir a piscina mesmo. Bem bacana, gente. Aqui em Caldas Novas. Aí, viajantes, estamos aqui em Caldas, né? Passeando pela cidade. Cidade bem bonita, gostei bastante. E pra mim é bom, porque aí tem mais espaço nos clubes, mais espaço nas piscinas. Se você for aquele tipo de pessoa que gosta de bagunça, você tem que vir em outra época do ano. Eu sou o tipo de pessoa que eu gosto de ter espaço. Então, pra mim, agosto agora, além dos hotéis estar muito mais barato, tem muito espaço no clube pra você nadar, pra você ficar à vontade. Agora a temporada é alta, você não tem nem espaço na piscina direito. Olha, galera, os edifícios coloridos. Só em cidade turística que você vai ver isso, né? Cidade normal, você não vai ter edifício colorido assim, ó. Isso aqui tá no centro da cidade. Aqui não é um parque, não, só que eles decidiram manter. Tá organizadinho, tá limpinho, ó. Passa aqui embaixo dessas árvores, até a temperatura muda. Eu tô indo naquele hotel ali, ó. E aí com esse bracelete aqui, né? O outro hotel que é da mesma empresa, eu posso usar isso aqui também, estubou a água lá e é pra lá que eu vou. Vou gravar lá. Quarto aqui por R$ 70 o dia. Você pode aproveitar tudo isso. Geralmente eles estão na média de 300, mas agora na temporada baixa, eu tava olhando, tem quarto até de R$ 70 aqui. Vindo pra cá, você não precisa nem gastar dinheiro com parque aquático, tem de tudo aqui. Aqui é mais ou menos 11h30 da manhã.
Eu mudei com o hotel no Rio Caldas e eu tô indo pro Clube Náutico hoje. Vou gravar lá pra vocês. Mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here.